controle. Esse vídeo é a resposta que você queria ouvir. Peço que, se você ama Deus de todo o coração, comente um amém nesse vídeo. Isso será como uma oferta para Deus, amém. Às vezes a vida parece silenciosa. Você ora, espera, chora, mas parece que nada muda. O coração pesa, as forças se vão, e a dúvida tenta fazer morada na sua mente. Você pensa: será que Deus me abandonou? Me escute bem, Deus não te abandonou, Ele está no controle.